Acho que é um evento muito importante. Permite congregar toda uma série de atividades aqui à volta da região. Então, é uma atividade que permite que, acho que tiveram 200 e tal participantes este ano e tiveram a maratona também pela primeira vez, portanto acho ótimo. E nós na IONES, até porque temos produtos vocacionados para este tipo de atividade, temos todo o gosto em patrocinar. Luís Alves, fala um pouco à nossa reportagem sobre este novo projeto da parte da IONES. Sim, o projeto, a IONES aderiu a esse projeto, não é um projeto da IONES, tem a ver com um cartão de fidelização de clientes e angariação de clientes. Estamos juntamente com outras empresas, Santa Maria da Feira e com a própria organização do Cashback, o cartão chama-se Cashback My World, a fazer com que seja possível as empresas usarem toda uma série de ferramentas e funcionalidades de marketing digital para chegarem junto do segmento de mercados dos segmentos de mercado que querem atingir. No sábado, em particular, vamos ter um evento das 10 à 1 da tarde em Santa Maria da Feira, na Zona Verde, exatamente para que se possa dar a conhecer aos empresários não só as ferramentas que neste momento estão disponíveis, a falar um bocadinho daquilo que interessa a todos, que é chegar aos seus clientes e serem capazes de promover as suas marcas e os seus produtos e apresentar as funcionalidades do cashback, não só as existentes, mas aquelas que se prevêem a breve prazo. Estamos a falar, portanto, de uma união de empresas de vários setores, não só do setor como o vosso, portanto, aqui pode entrar, não é? Sim, é transversal, perfeitamente transversal. Em Portugal já ultrapassaram 1.300, 1.400 empresas, em todo o mundo são milhares de empresas que já aderiram. Estamos a falar de um cartão que já tem milhões de utilizadores pela Europa. E, portanto, é uma clara aposta que a IONES faz de estar dentro dessa comunidade, aquela que vai provavelmente ser a maior comunidade de compras disponível na Europa. Já agora, não sei se falou aqui onde é que vai acontecer o evento para nós podermos divulgar no VL21. Okay. Sim, só para repetir, é na Zona Verde e vai ser entre as 10 e a 1 da tarde do próximo sábado, 14 de abril. 14 de julho, peço desculpa. Já agora, para aqueles que não sabem onde é que fica a Zona Verde, explicar um pouco melhor, não é? Sim. Porque existem provavelmente alguns que até possam estar interessados no vosso projeto e, de certa forma, por esse nome podem não chegar lá. Ok, fica na zona industrial de Santa Maria da Feira, na zona de Espargo. Pontos de referência, os CTTs e o stand da BMW estão a poucos metros da Zona Verde. E, portanto, quem se dirigir para lá chega facilmente até às instalações. Há indicações para isso, não é? Quem chega, quem vem da autoestrada, por exemplo, quem vem de São João da Madeira, do Ovar, temos ali, portanto, a entrada, uma rotunda, a entrada para a zona industrial do Rodrigo de Espargo. Portanto, há sempre indicações, é isso? Exato. O melhor a fazer é mesmo irem também ao site da Zona Verde, que vai ter as indicações sobre o evento.